Bom, rapaziada, então nós estamos aqui para dar continuidade no vídeo aí, ó. O seu Wagner aí, ó, o Caio, me ligou ontem, quinta-feira, dizendo que as maquininhas do retrovisor estavam prontas. Então assim, ele me prometeu uma semana e ele cumpriu o prazo. Aliás, foi até antes de uma semana, beleza? Agora... O que o senhor estava explicando aí, seu Wagner? Eu vou fazer um teste fora aqui, né? Eu já testei, mas só para te mostrar, porque se porventura, às vezes coloca no carro, ele pode não funcionar por algum outro defeito de parte elétrica do carro. Tá? Certo. Vamos lá. Tá vendo o motorzinho se mexer? Sim. Ele tá fazendo a movimentação lateral, que ele chegou no final. Certo. Ele vai agora para outro lado. Faz o curso dele, tá vendo? Certo, certo. Tá? Então tá funcionando perfeitamente aí. Mano, aqui tá abaixando? Certo. Chegou no final já. Ó, pode ver, essa engrenagem estava Certo, no alto, certo. ela já abaixou. Então Então é assim, isso aí. esse motor aqui, esse conjunto é do lado direito, né? Do lado de lá. Ele está funcionando para cima e para baixo, está funcionando os lados, normalmente. Então a gente vai agora montar ele no carro. Fazendo um teste aí, ó. Deu contato lá na chave e tá apertando ali, ó, no botãozinho. Cadê? Dá pra ver melhor quando for a lente, né? Agora, ó, Agora baixando. tá funcionando, ó. Agora eu vou pôr aqui pra esquerda, tá? Isso. Esquerda, Ótimo, tá funcionando perfeitamente, ó. direita. Ok? Perfeitamente. Vamos colar a lente, tá? Aí, galera, espelho funcionando, ó, perfeitamente. Esquerda, Esquerda, direita, parei, pra pra cima e pra baixo. baixo. Beleza? Perfeito. Finalizar. Perfeito, aí ó, como prometido aí, galera, finalizado o serviço antes de uma semana, que foi a promessa do seu Wagner aí, ó, antes de uma semana ele já me ligou aí, o Caio me ligou, falando que poderia estar vindo aqui para instalar as maquininhas, beleza? Produto aí, ó, de primeira, serviço de primeira, extremamente satisfeito aí, ó, super recomendo aqui, ó, ABC Retrovisores. Aí, galera, ABC Retrovisores, consertos e comércio de espelhos retrovisores nacionais e importados. Pessoal muito atencioso, muito mesmo, muito profissional, muito explicativo. Nota 10 o pessoal aqui. É o seu Wagner e o Caio, filho dele, beleza? Estão de parabéns aí. Vai lá, seu Wagner. Ó, testando agora o lado do motorista. Pode falar aí, seu Wagner, mais aí. Então, aqui ele, tanto a Opala como o Monza, que é o mesmo sistema, ele dá muito defeito de mau contato no macho e fêmea que fica dentro da porta do chicote, tá? Então, o correto é sempre desligar esse macho e fêmea, limpar os contatos com uma lixinha. E depois, quando liga de novo, não basta deixar ele solto lá dentro, tem que procurar uma posição adequada, que ele não esteja mais dando mau contato e prender ele de preferência com um porta-gato. Funcionando perfeitamente, mas o problema é ali embaixo. Estando então agora aqui, ó, ao lado do motorista. Vamos lá, seu Wagner. Pra fora, Olha lá, pra fora, pra dentro, pra baixo. pra baixo e pra cima. Ó, Ótimo, perfeito.
Muito bom, serviço finalizado aqui, ó. Mostrar o seu Wagner aqui, ó, pra vocês verem aqui, ó. Isso aí, obrigado. Rapaziada, aqui, ó, ABC Retrovisores, Sr. Wagner lá no fundo, o Caio. Pessoal super atencioso aqui, ó, super ótimos profissionais. Deixou o retrovisor aí, ó, funcionando certinho. Beleza? Super recomendo aqui, ó, ABC Retrovisores. Beleza? 100%. O prazo ainda foi antes do que ele falou, porque me ligaram ontem, na quinta-feira. Hoje é sexta, então foi o prazo antes de uma semana. Beleza, rapaziada? Pessoal que tem palavra e realmente são grandes profissionais.